Olá pessoal, é um prazer poder compartilhar com vocês mais um material da Rápido Ribeirão Preto. Nessa edição especial de hoje, nós vamos ver uma matéria do amigo Luiz Henrique Porto na rodoviária de Ribeirão Preto durante o movimento de feriado em 1994. Depois, vamos ver também a demora que os motoristas tinham para sair do terminal rodoviário no horário de pico. Eu acompanhei o motorista Elcio. Como no vídeo passado eu não mostrei nada sobre ação social, vai ter aí mais algumas fotos. Curta o vídeo, se você não está inscrito, se inscreva no canal, ajude a compartilhar essa história da Rápido Ribeirão Preto. Vamos ver. Do dia 15 de novembro, está sendo esperado um aumento de 30 a 40% no número de passageiros que passarão pelo terminal rodoviário. Para atender um número que pode chegar a 18 mil pessoas até terça-feira, a administração do terminal já montou um esquema especial à disposição das empresas para a solicitação de plataformas extras de embarque. Entre hoje e amanhã, nós estamos aguardando passar pelo terminal na faixa de 15 a 18 mil passageiros. O terminal está preparado para receber essa demanda? O terminal está preparado para receber essa demanda, as empresas estão preparadas e estamos aguardando as empresas solicitar a plataforma e estamos à disposição. As próprias empresas de transporte, esperando um aumento no número de vendas de passagens, já se prepararam com os chamados carros extras, para atender toda a demanda de passageiros que embarcarão até o feriado. Foi todo feriado prolongado, não? Um aumento de uns 40, 50% no número de passageiros, tá? A demanda é mais ou menos esse o aumento. Como é que está o volume de vendas de passagens daqui de Ribeirão para São Paulo? Tá bom. Todos os feriados nós colocamos o carro extra, quantos forem necessários para atender a demanda do passageiro. Para ele não ficar muito tempo na rodoviária, ele pode chegar e comprar e já ir viajar. São apenas os motoristas de veículos particulares que sofrem com o trânsito caótico na área central de Ribeirão Preto. Motoristas de ônibus e passageiros que se utilizam do terminal rodoviário da cidade também enfrentam um grande problema. Com apenas uma saída, a falta de um semáforo e o grande fluxo de veículos, os ônibus formam uma grande fila para deixarem o terminal. Tudo isso tem resultado: atraso nas viagens e o risco de acidentes. É difícil essa saída dos ônibus aqui da rodoviária? É péssimo, não está tendo condição não, está sujeito a acidente, porque a gente tem uma fila de 10 ônibus ou mais, que está faltando mesmo semáforo, porque está difícil. Acontece muitos acidentes aqui? É acontecido, até um ônibus nosso esses dias bateu aqui. Isso aqui está uma pouca vergonha, viu? Devia ter um sinaleiro aqui, ó. Só para sair daqui, atrasamos 40, 50 minutos até chegar na mini rodoviária. Difícil, rapaz. Aqui precisa de um farol, faz muito tempo que precisa ter um farol aqui, viu? Você fica mais 10 minutos encravado aqui, não sai, ó. Não tem jeito de sair daqui, ó. A nossa equipe acompanhou um ônibus que saiu às 6 horas da tarde com destino a São Paulo e verificou de perto as dificuldades nesse local. Ah, essa saída está muito horrível demais. Ela tem dois semáforos na frente, mas quando abre um, fecha o outro. Então não tem jeito de sair. Tem que esperar. Inclusive aqui já deu vários acidentes. Para nós está horrível demais. É preciso um semáforo aqui nessa saída? Aqui precisa um semáforo, sim. É necessário um semáforo porque já deu vários acidentes aqui. Quanto tempo demora, mais ou menos, para vocês saírem aqui do terminal rodoviário? Olha, tem horário aqui que nós gastamos até 20 minutos, 25 minutos para sair do terminal rodoviário. Haja paciência. Cada vez mais, trânsito, trânsito e mais trânsito. Quem diria? O ônibus ainda não conseguiu sair das proximidades da rodoviária. Olha aí, nós saímos da rodoviária às 6 horas. Já são 6h20 e nós não chegamos na Francisco Junqueira ainda. 20 minutos e 500 metros. Veja bem como é que está o trânsito aqui. Horrível. A administração do terminal já fez vários pedidos ao departamento de trânsito para resolver este problema.
Já fizemos verbalmente através do outro encarregado do terminal. Na época, o DST achou inviável, mas parece que dessa vez, através de vocês, estão achando viável e estamos aguardando por parte do DST uma solução definitiva. O diretor do Departamento dos Serviços de Trânsito afirmou que o local é problemático e as providências já estão sendo tomadas. Nós já tivemos, por duas ocasiões, solicitações, né? Só que até o momento não tivemos condições de implantar esse tipo de sinalização. Nós estamos já viabilizando estudos, né, no sentido de realmente avaliar as condições de segurança na saída da rodoviária, na saída de ônibus, né, junto ao sistema viário ali do Parque Mauro de Biagi, através de contagens volumétricas, né, e no sentido realmente de implantar um semáforo naquela interseção.